câmera dupla, tripla, quádrupla. Mas será que os celulares que têm mais câmeras são melhores? Tudo começou com a câmera dupla. Quando já não era mais possível aperfeiçoar as câmeras com lente única, a solução foi colocar mais uma lente nas câmeras dos celulares, porque nem todos os recursos são possíveis usando a mesma lente. Contudo, cada fabricante opta por dar uma função específica para sua outra lente adicional. Algumas oferecem distâncias focais diferentes, outras trazem um zoom mais potente e óptico. Há ainda aquelas que apostam na lente grande angular. Em resumo, com mais lentes, os smartphones ficam ainda melhores e você pode ter uma experiência de fotos incríveis. E sim, há uma razão pelo qual os smartphones com várias câmeras dominam os primeiros lugares no ranking do Dxomark Mobile. Ter uma segunda câmera para aprimorar os detalhes e o desempenho com pouca luz ou adicionar zoom é a estratégia vencedora. Mas quanto mais câmera, melhor? Não, tenha calma. Em 2019, a LG registrou uma patente nos Estados Unidos de um smartphone com 16 câmeras na parte traseira. São 16 lentes que podem capturar ângulos diferentes, produzindo efeitos interessantes. Contudo, é preciso saber usá-las. A evolução da inteligência artificial, tecnologia capaz de ensinar máquinas a serem capazes de ver da mesma forma que nós humanos, pode ditar as próximas tendências no mundo da fotografia em celulares e mudar o caminho de ostentação de lentes e sensores nos aparelhos. E aí, você já escolheu o seu? Deixei um link na descrição com celulares com ótimas câmeras do Zema.com. Dá uma conferida lá.